Então, gente, vocês não sabem o que que Anshi falou hoje. Falou bem isso aqui. Paulo Coelho arrasou. Anne Rice diluída, sim, mas uma pessoa maravilhosa. Gente, vocês não têm ideia do que a Melissa falou. K-pop é a ausência de originalidade. Olá, eu sou Melissa Lorange. E eu sou Yanxi, e nós somos velhas. E velhas amargas, eu diria. Cada dia mais, uma coisa impressionante. Gravando hoje, num dia diferente, enquanto a gente tá gravando, tá fazendo aqui uma figa pela saúde do presidente da República. Uma figa para que ele morra, no caso. Exatamente. Não, eu não tô torcendo para que ele morra. Eu estou torcendo para que o exército faça um serviço lá no hospital tão bom quanto eles fizeram na pandemia. Quanto eles fazem com tudo, no caso. E talvez eu esteja torcendo pelo cocô, né? Porque se disseram que é uma prisão de ventre, eu tô aqui acreditando que o cocô vai prevalecer nessa história. Afinal de contas, o Brasil já está o quê? Numa grande merda. A merda, exatamente. Seria poético, eu diria. Pois muito que bem. Bem-vindos a mais um Velhas Amargas. Se você está chegando aqui hoje, caiu de paraquedas, algum amigo, amiga ou amigo que te indicou, este é um podcast duas drag queens transformistas com mais de 30 anos de vida e 90 de vivência. Né, amiga? É isso. E da última vez nós pincelamos um pouco sobre a nossa enorme nerdice provocada pelos tokusatsus e desenhos japoneses que surgiram na Rede Manchete. Só que isso, no Brasil, acabou tomando uma proporção um pouco maior. E é disso que nós vamos falar hoje, sobre os eventos que foram criados a partir desses primeiros desenhos japoneses, Cavaleiros do Zodíaco, Power Rangers e por aí vai, e como isso se desenvolveu até hoje, tanto que streamings enormes, como Netflix, Amazon Prime e tudo mais, têm catálogos gigantescos de animes, e todo tipo de série japonesa. Pois é. E aí o que acontece? Na nossa adolescência, no início dos anos 2000, criou-se uma forma de interação entre os nerds, que eram os eventos de anime. Não, você está pulando etapas aqui. Não, calma. Eu vou chegar lá. Criaram os eventos de anime. Mas pra gente chegar nos eventos de anime, tinha coisas que precisavam acontecer antes, né? E aí, eu vou até dizer, no Rio de Janeiro eu tenho o histórico do que foi o primeiro evento, abre aspas, de anime. Acho que a gente tem que falar um pouco antes sobre isso, que é, antes de qualquer uma dessas coisas acontecer, antes até de você ter ciência de que você tinha, de que tinha eventos na sua cidade, existiam, primeiro, para as Bhaskakuras mesmo, O Mirk. O Mirk que mais ou menos é o Discord, só que não tinha vídeo e áudio. Basicamente. Era a mesma coisa. E aí, conforme nós falamos sobre a internet nas últimas vezes, o Mirk foi talvez o primeiro momento de interação que as pessoas super nerdonas e que não tinham com quem se relacionar, começaram a encontrar os seus pares, né, na verdade. Encontrar pessoas que tinham alguma coisa em comum, né, dentro da sua esquisitice. Eu queria dizer que, antes do Mirk, pra mim, atenção, foi o ICQ. Por que o ICQ? Nossa, ICQ. O ICQ. O ICQ, superior. O ICQ, ele tentou voltar e não deu certo. Ele era maravilhoso. O ICQ é muito melhor do que o WhatsApp, porque eu não preciso dar meu número de telefone pra ninguém. Olha que coisa maravilhosa. Dá um número que não é do seu telefone. Exatamente. O ICQ, ele tinha uma ferramenta que era interesses. O ICQ, ele foi uma das primeiras redes sociais, se você parar bem pra pensar, porque você podia interagir com outras pessoas quaisquer que você adicionava aleatoriamente, baseado em interesses, e não tinha foto. Não existia foto. Você tinha que mandar a foto pra pessoa, no caso. Tinha que mandar a foto. Já existia essa possibilidade. Você efetivamente se comunicava apenas por interesses. Então alguém colocava nos interesses, assim, anime, mangá, qualquer coisa, você digitava aquilo e botava a cidade, enfim, da pessoa, e apareceu uma lista. E aí você ia adicionando as pessoas pra falar com elas. E foi assim que eu entrei no mundo dos eventos de anime. Mas vamos lá, continua aí. Isso é muito bizarro. Eu acabei de me lembrar disso. Eu tô assim, atingida por um caminhão de nostalgia. Exatamente. A gente tem que fazer uma trajetória de como chegar. E esse foi o primeiro passo. Você, especificamente, depois de, obviamente, CQ e Mirk, você acabou entrando no fórum. Sim. Né? E esse fórum, eu acho que foi o que gerou mais conexões com esse universo de anime. E aí você começou a frequentar
eventos de anime e outros eventos por fora que eram feitos por esse fórum, né? Fala um pouquinho pra gente sobre isso. Porque então, assim, eu não fui exatamente do fórum, eu era frequentador dos eventos do fórum. Vamos lá. Eu vou contar essa história, ela é um pouco grande, mas vocês não estão fazendo nada mesmo, estão lavando louça, estão batendo punheta, estão indo pro trabalho, então podem escutar. Imagina se tiver alguém realmente batendo punheta com nossas vozes. Batendo punheta com as nossas vozes, pois é. Então, era 2002. E uma amiga minha chamada Jennifer, que era minha amiga da escola, ela estava nesse aqui, com essas coisas de anime, mangá e RPG. E aí, o Tagá, que era uma figura muito maravilhosa, Felipe, beijo pra ele. Gente, vou falar apenas nomes que não são nomes de pessoas, né? São a maioria dos nomes, são nomes fantasia mesmo. São os nomes sociais das pessoas. Os nomes sociais. Eu acho ótimo, porque você encontra qualquer uma dessas pessoas transfóbicas. Hoje eu dou uma voadora, porque você não usava seu nome mesmo de batismo arrombado, não quer respeitar o nome social dos outros, enfim. E aí, sim, é pra você mesmo, pessoa que está ouvindo. É, você mesmo. Sei lá quem é, porque eu não convivo mais com essa gente transfóbica. Mas aí o Tagai e o Rico, que eram vizinhos, entraram. Obviamente estavam procurando o quê? Mulher nerd, porque afinal de contas. Eles entraram e convidaram ela pro fórum. Ela entrou no fórum e me chamou pro fórum. E o fórum era o MAP, Mi Amigo Pássaro. Na verdade, antes de Mi Amigo Pássaro, era Museu Anime Project. O que acontecia? Aqui no Rio de Janeiro a gente tem o Museu da República, que foi por um acaso onde Getúlio Vargas se matou. Mas detalhes pequenos. Mas tragédias piores aconteceram. Por exemplo, os encontros do Mi Amigo Pássaro. Exatamente. E aí o Museu Anime Project criou, as pessoas que frequentavam criaram um fórum, chamava MAP, e faziam encontros no jardim. Tanto que, se eu te contar, eu nunca fui nas exibições de anime no museu. Eu nunca fui. Era sobre isso, né? Não era sobre isso. Era sobre ficar no jardim. E aí você tinha uma infinidade de adolescentes. Pensa assim, em 50 cabeças. Era isso, mais ou menos. Eram 50 pessoas. Vestidos de gangster, às vezes. Isso. Vestidos de gangster, de sobretudo. Gente, nisso nos anos 2000. Ainda bem que tinha pouca câmera digital. A gente quase não tem fotos. O Fotolog morreu e com ele foi tudo isso. E aí a gente ia pro museu fazer esse encontro de pessoas. Tem duas coisas que eu quero falar aqui. O primeiro evento de anime mesmo que eu fui, não foi pelo MAP, foi o Anime Project, se eu não me lembro. Anime Rio, não lembro. Ah, meu Deus, não lembro agora o nome. Mas era era no centro do Rio, no Sindicato dos Bancários. Tinha uma gay, e já era gay, né? Era muito bom, que era gay, a gente não sabia, mas depois descobri que era gay. A gay tinha uma mãe muito maneira, e essa gay tinha internet, e essa gay baixava episódios de anime. Nossa, essa mãe era muito maneira mesmo. Essa gay era maravilhosa, e ela fazia esse evento que era, sei lá, R$5 a entrada no começo. Depois foi pra UERJ, aí ganhou uma proporção, mas eu fui no primeiro, que foi no Sindicato Bancário no centro do Rio, num sábado. E aí, passou o quê? Passou Handman de May, passou Cowboy Bebop, e aí começou a minha história. Eu conheci Cowboy Bebop, por isso Cowboy Bebop é o meu anime preferido. Sua relação de amor tórrido com Cowboy Bebop. Começou aí, ano de 2002, se eu não me engano, 2002. Acho que 2002. E aí o que eles faziam? Eles faziam encontros mensais e continuavam os episódios. Então eu vi Handman de May, por exemplo, que eram 10 episódios, eu vi todo indo no Anime Rio, Anime Pro, não lembro mais, acho que era Anime Rio. Ou seja, você assistiu um episódio por mês. Por mês, exatamente. E era isso. E eu ia com meus amigos, eu não fiz muitas amizades ali. Eu fiz amizade realmente no fórum. Agora, voltando pro fórum. O fórum se tornou Mi Amigo Pássaro, pra manter a sigla MAP. E o projeto do Museu Passar Anime acabou, porque ninguém ia assistir mesmo. Coisas muito importantes sobre isso, sobre o fórum. A gente sempre se encontrava, não sempre as mesmas pessoas. E tinha uma coisa, o Max, que era um dos organizadores, né, da parte virtual e presencial das coisas, falava bastante, é que nem tudo era sobre anime. Embora as pessoas fossem unidas por anime, eram interesses em comum. Anime, música japonesa, cultura japonesa, jogos, RPG e videogame. Esses eram os elementos comuns que uniam aquilo. Mas a gente raramente se unia pra falar sobre isso. A gente se unia pra falar sobre qualquer desculpa, outra coisa. Né, na verdade. Sim, e aí ele dizia que o MAP não era sobre anime, era sobre reunir excluído. E era muito isso. Porque ninguém ali era padrão de nada, de porcaria nenhuma. Numa época em que a palavra estética não tinha mesmo aplicação que a gente tem aqui. Não tinha o mesmo valor. Não! Né? E nem a ideia de grupos, porque a gente tá falando de uma época que não tinha telefone celular,
com internet. De 20 anos atrás. De 20 anos atrás, exatamente. Então, era uma forma das pessoas conhecerem outras pessoas que, teoricamente, eram as pessoas que sofriam bullying na escola, sabe? Sim, não, teoricamente não. Isso não é uma teoria. Exatamente. Isso é uma realidade. Porque se a gente pegar uma amostragem de todas as pessoas, provavelmente o dobro vai ter passado por esses problemas. Então, na verdade, era um espaço de inclusão, né? Na verdade. Era um espaço de inclusão. E como espaço de inclusão, agora falando como uma criança, não, um adolescente queer. Falando como uma criança. Uma criança, eu já tinha 15, 16 anos. Foi muito importante pra mim. Em 2002? Sim. Não, você não tinha... Tá, ok, vai. Por aí, sei lá. 15, 16 anos. Olha só, é só fazer a conta. Se eu tinha 13, você tinha 16. Então, 15, 16 anos, foi o que eu disse. Por aí, essa faixa aí. Então, como adolescente queer, isso foi muito importante porque foi a primeira vez que eu ouvi as pessoas falando abertamente sobre bissexualidade. Existia todo um rolê das pessoas falarem que era um bi de modinha e tal, porque isso é início do século, gente, vamos dar um desconto. As pautas identitárias Sim. eram outras. Não, e as pautas identitárias eram outras, e é importante que isso tenha acontecido para que as pessoas possam hoje falar abertamente sobre isso e tudo mais e tal. Mas esse período de confusão, ele é 100% genuíno, na minha opinião. Exatamente. Os bis de modinha tiveram que dar beijo triplo para vocês poderem dar o cu hoje em dia. É isso. Exatamente, olha só. Para vocês poderem dar beijo triplo no cu, sabe? Então... Beijo triplo grego. Olha só que bonito. Você é a pessoa que está batendo punheta, eu estou curiosidade. Com imagens mentais para você. E aí agora, acho bacana a gente entrar pra falar sobre essa cultura, de por que que esse espaço... Por que que era interessante, né? Não, por que que esse espaço era inclusivo? Por que que esses adolescentes, que eram hétero, né, em sua quase grande maioria, em sua maioria, mas não tão grande assim, por que que esses adolescentes heterossexuais aceitavam tão de boa outras pessoas que não eram heterossexuais neste grupo? Por que que meninos e meninas disseram que eram bis nessa época pra conseguir mais inclusão? Por que que esse espaço dentro do universo que a gente vivia fora dele era muito mais seguro? Óbvio que tinha um monte de preconceito, óbvio que as pessoas eram... Muito, homofobia, transfobia... Rolando todas sobre. As fobias possíveis, Mas para os anos zero, era um espaço infinitamente mais seguro do que qualquer outro, porque não existia... Não existia, gente. Um lugar... Apareceu uma ruga agora aqui. Não existia um lugar onde você pudesse ser bicha durante o dia, sendo menor de idade. Sim. Que é isso? Olha, pra ser sincero, até hoje não existe esse lugar. Assim, eu tava mapeando o centro com um turismólogo, o Luiz. Beijo, Luiz. Vaca maravilhosa. Beijo, Luiz. Ele nos ouve, ele é um que com certeza tá tocando punheta. Desculpa, tá ouvindo a gente. Não, então, não existem muitos espaços queer, principalmente durante o dia, em áreas como centro da cidade, o que dirá Zona Sul e por aí vai. Então, assim, esses espaços era no seu momento de folga, as pessoas tinham a oportunidade de se libertar socialmente, talvez, né? Botar o seu melhor sobretudo, passar muito calor num lugar sem ar-condicionado, com comida cara e tudo mais. É tudo que o quê? Que a gente quer. Exatamente. Aí é isso. E Anshia, como é que você entrou nesse grupo antes da gente falar da parte cultural? Como é que você caiu nesse lugar? Pelo para-para. Então, não. Não foi para-para? Eu acho. Foi a trabalho, mas assim, eu acho que o primeiro evento de anime que eu fui foi motivado por... Bom, agora a essa altura do campeonato, todos os ouvintes sabem que, nossa senhora, eu sou a Blanch desse podcast, então... Não, eu sou a Copélia, já referências brasileiras, eu sou a Copélia desse podcast, então assim, fui por causa de piroca, obviamente. Tá de macho, né? Puta que pariu. Por causa de macho. E macho hétero, inclusive, que foi o Red Flash. Nossa! Não melhora, a cada nova informação vai piorando. Desculpa, Red Flash. Beijo, Red Flash, tudo de bom pra você. Ou não, sei lá. Não, então, eu acredito que foi por causa disso. Assim, tipo, vai rolar tal coisa, acho que você deveria ir. E aí eu fui. Fui pra nunca mais voltar, claramente. Assim, eu fui, achei nada a ver, não peguei o boy, ralei meu peito e tal. Mas, posteriormente, comecei a dançar uma dança japonesa chamada para-para, que, na verdade, assim, é uma dança de boate, assim, baseada muito no... Vamos lá, contexto. Contextualize. Para-para começou, na verdade,
com o fim da década de 70 no Japão, com o fim da era disco. Então, os japoneses, eles queriam meio que refabricar ou manter essa moda de danças coreografadas seguindo. Então, se formou uma indústria gigante em que as boates, e existiam várias boates dessa dança chamada para-para, lançavam coreografias e ensinavam para os seus clientes. E posteriormente, assim, mais para os anos 90 e tudo mais, na porta da boate davam fitas VHS, com as coreografias para as pessoas aprenderem em casa. Então virou uma indústria gigante. Sendo que as músicas, que é o que a gente chama de Eurobeat, que é exatamente o mesmo Eurobeat que a gente ouvia nos anos 90, tá? Só que existia toda uma seção paralela onde era produzido, porque Eurobeat é isso, as batidas da Europa. Então era tudo feito na Europa, principalmente na Itália. Então, o que que eles fizeram? Eles fizeram toda uma divisão na indústria fonográfica europeia, italiana principalmente, para produzir essas músicas, que são de um RPM, tipo, hiper acelerado e tudo mais, para conseguir fazer esse tipo de coreografia. Enfim. Peraí, que agora eu vou representar o que que é esse RPM, porque se alguém tiver com dúvida, mais ou menos assim. É assim, tá? É assim que funciona. Basicamente, assim. Inclusive, é a forma como eu torturo meus amigos. Quando eu resolvo dançar para-para perto deles, eles começam a passar muito mal perto, porque tipo, é muito frenético, é muito louco. Não pela dança, pela música, tá? Então, entendam. E isso eu usava isso pra dormir, então... Uma pessoa... Loucuras, né? Uma pessoa comum. Uma pessoa normal. Ordinária. Uma pessoa básica. Exatamente. E aí... Eu comecei a dançar essa dança com um grupo de pessoas que não tinha, assim, o grupo não tinha nada a ver com o evento de anime. Só que como isso era uma coisa de cultura japonesa, começaram a vir os convites para que a gente começasse a se apresentar nesses eventos e ter uma sala dentro do evento ensinando coreografias, histórico e tal, fazer tipo uma mini boate dentro do evento. E assim foi. E aí, corta pra eu trabalhei com isso durante 7 anos. E ganhei bastante dinheiro com isso. Então, pelo menos, é uma história de sucesso. Alguém tem que ter uma nesse podcast, aí, certamente não sou eu. Alguém, exatamente. E foi maravilhoso, na real, assim, porque eu acho que isso mesmo, assim, não tem nada a ver com anime e tudo mais. Mas é que foi muito bom, porque a gente era muito novo e a gente foi oferecendo oportunidades muito legais de desenvolver esse trabalho, né, na verdade. Porque o evento de anime, assim, a coisa bacana, e eu tô falando dos eventos menores também, né, porque existem eventos de todas as escalas. Existe o de bairro, existia, porque a gente nem tem, nem conhece, nem vai mais, né, então a gente nem sabe se ainda tem, mas pelo menos na nossa época tinha o evento de bairro, né, que era aquela coisa pequenininha e tal, que era mais pra manter, fomentar mesmo a vontade da galera de assistir, de participar, de estar junto e tudo mais, aos eventos megalomaníacos, tipo o maior da América Latina, esse tipo de coisa, que ocupava uma faculdade inteira, que era, por exemplo, do Anime Friends em São Paulo, ou até o Anime Dreams aqui no Rio. E é isso, a gente conseguiu, em escalas muito diferentes e distintas, desenvolver a nossa coisa de organização, gerenciar tempo, gerenciar dinheiro, sabe, produzir material, todo esse tipo de coisa, porque em vários momentos a gente produzia, tipo, DVDs pra entregar pras pessoas, tipo, olha, você aprendeu isso hoje, toma isso aqui e vai aprender, sabe, passa pra frente, esse tipo de coisa. Isso não apenas pra pessoas do Rio, mas assim, a gente conseguiu, inclusive, vender DVDs pra outros estados e tudo mais, com coreografias, inclusive, próprias. Então foi bem bom, porque com essa experiência, posteriormente, a gente acabou produzindo várias festas que nada tinha a ver com para-para, mas eu acho que ter esse ambiente seguro, bem ou mal, foi bacana, porque a gente conseguiu se sentir potente o suficiente pra botar isso pra frente. Eu acho que é isso que eu quero dizer. A gente vai falar sobre os espaços do evento, mas antes eu queria só resgatar de novo por que esses espaços eram seguros pra quem era LGBT, pra bicha pintosa e tal. Por causa da cultura do anime. Japonesa. Exatamente. Não, então, eu acho que assim, tudo isso envolve uma coisa que é muito importante. Aí eu vou entrar no meu lugar de fala, que é o fato de ser asiático. Como a família asiática geralmente lida com algo que eles não aprovam, que eles, né, não gostam e tudo mais. Eles ignoram. É a cultura da omissão. Então, você, assim, você tem uma cultura japonesa muito forte. E essa cultura japonesa, ela é extremamente conservadora e fechada. Estão falando assim, da grande maioria, ou pelo menos o que eles querem vender.
né? E aí, ao mesmo tempo, você tem muitas contraculturas que floresceram absurdamente no Japão. O anime é só uma delas, mas aí você tem toda a cultura de Harajuku, todos os rockabillys que existiram nos anos 50 no Japão, sabe? Que até hoje existem. Enfim, tem uma grande quantidade. A ponto de você ter revistas que não são legalizadas, mas que são permitidas, que ensinam as mulheres a fazer aborto em casa. Por exemplo, no Japão. Coisas básicas. Coisas básicas, exatamente. Então, eu acredito que o que é mais atraente na cultura japonesa é a contracultura japonesa, na verdade. Sim. É aquilo que vem de mais disruptivo e não conservador e tudo mais e tal. Apesar de que, assim, essas coisas todas são japonesas, então elas têm uma raiz nessa tradição. Então, assim, sempre vai ter um elemento ali que você vai reconhecer como, ah, ok, vai fazer uma referência, vai não sei o quê. Sabe, aquilo tá ali. Mas, assim, como você consegue desmantelar isso e transformar em outra coisa, isso é que é o mais interessante. E eu acho que, assim, tudo que a gente tá vivendo aqui no Brasil agora, em relação a até cantores e cantoras e por aí vai, muito montados e tudo mais e tal, nossa, nessa nossa época de eventos de anime, cultura japonesa, cultura asiática de uma forma geral, nossa, isso já acontecia a beça. Exatamente. Não que, assim, não tô desvalorizando nem um pouco o que tá acontecendo aqui, porque as coisas acontecem quando dá pra acontecer. Eu acho que não é nem quando quer se acontecer, é quando dá. Eu acho que a gente está vivendo um momento tão conservador no Brasil. Essas vozes estarem sendo faladas é muito bom, na verdade. Marco Chavarri, que é uma pessoa trans não binária e burlesca, a persona Delírios Fênix, na entrevista que eu fiz lá no meu canal, disse uma coisa que eu nunca mais esqueci. Eu perguntei, como é que é a situação do cabaré nesse país conservador? Ao que me respondeu o Delírios Fênix. É no conservadorismo que o cabaré enche. É na hora do conservadorismo. Tanto que a gente tem teatro de revista na época da ditadura com as travestis lá fazendo seus shows. Então, é esse momento que a gente está extremamente homofóbico e transfóbico com artistas trans como a Dani Bond figurando nos virais do Spotify há meses. Enfim, esse momento. Exatamente, mas as pessoas elas funcionam muito com a psicologia reversa, né? No momento que você fala que uma coisa não pode, aquilo se torna automaticamente mais atraente. Sim. Eu acho que é basicamente isso que a gente sentia em vários aspectos em relação a também eventos de anime. Tinha uma sedução do... Tem alguma coisa errada aqui, mas nossa, que interessante que isso interessante é. Essa coisa errada, né? É, porque assim, o que exatamente chegou pra gente... Agora deixa eu só fazer uma rápida curadoria. O que chegou pra gente nesse processo da contracultura, porque a gente tá falando de cultura japonesa, mas é mais a contracultura japonesa do que a cultura tradicional. Mas o que chegou que fazia com que esse espaço fosse tolerante e seguro pra gente? Primeiro que existe uma coisa em animes de meninos, né, os shonens, que são os bishonens. Uhum. Os bishonens são personagens andrógenos, não necessariamente afeminados, mas andrógenos com uma aparência infantil, inocente, inofensiva, que são sempre muito importantes, são muito fortes. Então, o Shunji Andromeda é um bishonen, o Kurama do Yu Yu Hakusho é um bishonen, o Mago Cloud, Sakura Card Captor, é um bishonen. Então, essa figura, ela vai se tornando muito comum em todas as narrativas que essa galera tá consumindo. E a gente fala o tempo inteiro, eu falo, narrativas são muito importantes. A partir do momento que você tem esses personagens ocidentalmente vistos como afeminados, né, não tão masculinos quanto, sei lá, o Seiya, tendo importância, isso começa a ativar um lugar de pertencimento. Acho que eu entendo o que você tá falando, mas mesmo assim, eu acho que nós vivemos uma cultura eurocêntrica, né, apesar de viver na América e tal, em que a delicadeza masculina, ela é considerada negativa e etc. Mas ao mesmo tempo, você mencionou o Seiya, eu não consigo deixar de vê-lo também como estando num lugar delicado, né? Eu acho que, no geral, valoriza-se emoção e sentimento dentro de animes, etc. Ah, sim, de uma sim. forma geral. E isso, pra nossa cultura, pelo menos, é bem diferente, né? Porque até se a gente analisar, vamos dizer, o material que a gente possui, né? Tipo, novelas, etc. Agora, nos anos mais recentes e tudo mais, é muito mais comum você ver homem chorando, blá, blá, etc. Essas coisas. Mas não era.
Não era. O homem tinha que ser duro e não sei o quê. Até os atores não eram tão bons, porque nem precisava ser, porque senão precisava ter essa gama toda de... Não precisava ter escudo. De emoções. Exatamente. É, faz bastante sentido. Mas junto com isso, você teve os animes de menininha, né? Os shoujos, que vieram dar o quê? Liberdade para as gays. Claro, não podemos deixar de falar de Patrine, que andou para Sailor Moon correr. Andou para Sailor Moon correr, exatamente. Sailor Moon, você acha que foi o primeiro a vir? Sailor Moon, acho que foi o primeiro shoujo a vir fazer sucesso. Porque, tanto que Sailor Moon passava... Era muito louco, porque Sailor Moon passava na manchete, né? Como a gente já falou várias vezes. Num bloco que era só shonen. Então, shonen eram os desenhos, abre aspas, de menino, fecha aspas, e shoujo são os de menina, né? E é um shoujo de ação. Não é um shoujo de romance, não é um slice of life, né? Nada disso. Então, assim, passava, se eu não me engano, Samurai Warrior, Shurato, Sailor Moon, Cavaleiro do Zodíaco e Yu Hakusho. Então, assim, Sailor Moon era muito distante do resto do bloco. Completamente distante. E geralmente era o que todo mundo mais amava. E era bem no meio. Eu lembro que era bem no meio. Então, você não tinha como evitar Sailor Moon. Sailor Moon era na metade do bloco. Então, assim, os marmanjos todos acabavam vendo Sailor Moon porque não era o primeiro. Era, tipo, a metade, aí você viu o bloco da manchete inteiro. Depois de Sailor Moon, aí a Globo começa a investir em anime, né? Você vai ter Sakura Card Captor, que vai pra Globo. E se A Band também, nesse período, começou a investir, né? Porque eu me lembro que passava Tenshimuyo na Band. Eu não me lembro os outros, mas passava, sim. Passava Tenshimuyo... Que era até apresentado pela aquela personagem, aquela Kira. Isso. Meu nome é Kira e o Grande Olho. Ai, não aguentava com o Grande Olho da Kira. Eu achava de uma... Não, então, na Band passava Corrector Yui. Corrector Yui, que é, inclusive, Corrector Yui, eu comecei a assistir com muito preconceito, falar, é cópia de Sakura Card Captor. Mas Corrector Yui é muito legal. Tem umas coisas bem bacanas em Corrector Yui. Mas enfim, aí você vai ter esses shoujos, que são uma grande viadagem. As meninas se sentem inclusas, né, nesse processo, então tinha... Muita mulher em evento de anime, tinha muita garota em evento de anime. Era quase 50-50, não era 50-50, mas era tipo 40-60. Tinha muita garota. Mas, pra mim, a grande virada de anime no Brasil, obviamente a gente tá falando de um lugar de pessoas mais velhas, que é o nosso lugar mesmo, e que vimos a coisa acontecer. O nosso lugar de fala de pessoas mais velhas, mais amarga. Mas eu senti uma mudança da percepção social sobre anime quando a Record comprou Pokémon. Sim, é verdade. A gente não pode deixar de falar de Pokémon. Assim, eu acho que isso foi em 2000... 2000, sei lá, alguma coisa do gênero. Foi 2000. Não, foi antes, foi 99. Porque no ano 2000 saiu Pokémon 2000. Então foi no ano anterior que saiu... A primeira temporada de Pokémon. E aí, eu acho que as pessoas começaram a perceber que... Primeiro, tinha o jogo. Sim. Que era uma coisa, assim, acessível e não sei o quê. E segundo... Ah, tem alguma coisa aí. É interessante. É legal de ver... Sabe, eu acho que depois disso é que eu acho que as pessoas começaram a entender. Porque quando a gente tá falando de quando a gente começou a assistir, porra, isso foi em 94, talvez, 95? É, por aí. Sabe, então demorou um tempinho, né, pra que o grande público, no geral, tivesse mais acesso. A internet tava um pouco melhor, então, assim, a gente tinha mais acesso. E também, nesses eventos de anime que a gente ia, começaram a vender os VCDs com episódios e tudo mais. E eu acho que é aí que viralizou geral. E dentro desse universo aí dos bichonens e tal, tinha uma coisa que a gente não pode deixar de dizer, que é o J-Rock. É. E nesse minuto eu queria dizer que o meu eu adolescente tá muito deprimido com o meu eu adulto. Porque se meu eu adolescente queria ser uma drag, era pra ser uma drag baseada em visual kei. Não era pra ser uma tia velha. E eu virei uma tia velha. Mas tudo bem, o meu eu do presente que tá vivendo. Então é o meu eu do passado que se vire. O que que era visual kei? Vamos explicar o que que era visual kei e o que é o J-Rock. Pra reafirmar aqui pro pessoal de casa, eu também. Pra todos vocês que querem começar a drag, primeiro, não faça. O segundo, não adianta ficar tentando planejar como vai ser sua montação e etc. Só faz e deixa a coisa acontecer. Porque quando eu comecei a me montar, eu tinha decidido que eu ia ser 100% visual kei. Eu só ia usar três cores, que era vermelho, preto e branco. E olha o que aconteceu, né? Então, assim... A drag, ela tem vida própria. A drag tem vida própria, totalmente. Gente. Ela vai. Ela vai porque drag é uma arte de convívio. Então, você acaba fazendo e copiando, né? Porque a arte da cópia também. O que as pessoas, tipo, reconhecem em você. E o que você é bom. Enfim. Mas o que era visual kei? Vamos lá.
Vamos explicar isso de uma forma... Era um bando de marmanjo. Era um bando de marmanjo. Japonês. Tava de Lolita vitoriana. Talvez seja o melhor resumo que a gente consegue encontrar. Mas não só isso. Era um visual super andrógeno. As bandas eram basicamente todas... Então, eu discordo. Eu discordo que fossem visuais andrógenos. Você discorda que fossem visuais andrógenos? Eu acho que eram visuais muito tendenciosos pro feminino. Tá, ok. Eram umas drag queens e uns andrógenos. Tinha uns andrógenos também. Tinha uns andrógenos. Tinha uma galera... Tinha, ali. Mas assim, os mais lembrados e conhecidos, tipo Mana, do... Malice Miserie, Moa de Kusmoa. Malice Miserie e tal. Eles estavam de garota, pelo amor de Deus. Exatamente. Não, mas aí, porque as bandas tinham um estilo diferente. Inclusive, tinha uma banda que se chama Versailles, né? Tá, a banda que se chama Versailles. E sempre tinha uma coisa meio rococó envolvida. Era muito babado, era vestido, era muito preto, porque aí tinha uma coisa meio gótica. Eles tinham umas coisas coloridas, tinham, mas a maioria era tudo muito preto. Se você jogar agora Visual K, K-E-I, no Google, você vai ter imagens e aí a gente vai explicar. As primeiras coisas que vão aparecer são essa coisa super gótica, porém ao mesmo tempo hiper montada, que era, tipo, fabuloso. Que não é drag. E é muito bom dizer que não é drag, porque... Não. Porque alguém vai pegar e falar, ah, são drag queens. Não é drag, mas é montação. Não é drag, mas é montação, exatamente. Porque drag é uma coisa muito específica, cultural, de espaços LGBTs. Essas pessoas eram, em sua imensa maioria, acho que 99%, homens héteros, casados com mulheres. Todos. Assim, todos. Eu acho que... Eu não conheço... Olha... Assim... Deve ter, sim. É que a gente não sabe, né? Lembrando que eles estavam fazendo tudo isso e tal, mas eles ainda faziam parte do universo e da cultura japonesa. Então, eu acho que tem até uma coisa de uma reafirmação na coisa do casamento com uma mulher e etc. Porque eu tô fazendo isso aqui, mas esse é meu trabalho, e aí eu vou aqui e vou ter uma família super formal e etc. Que é o que acontece com a maior parte deles, até hoje. Assim. Ah, o Mana é casado com uma mulher, não sei, quer dizer, era na época, né, que a gente acompanhava. Casado com uma mulher não sei quantos anos mais velha e com duas filhas. Mas o que a gente acompanhava nos anos 2000 eram as bandas dos anos 90, porque as coisas chegaram muito atrasadas. Sim. Então quando a gente começou a curtir Malice Mizer, que é a banda do Mana... Ele já tinha acabado. Já existia. Já tinha acabado. Mas não só já tinha acabado. O baterista já tinha morrido. O vocalista já tinha feito uma banda solo, que é o Gackt. Já tinha brigado com o resto da banda. A banda já tinha uma segunda formação. A segunda formação já tinha acabado e já tinha uma outra banda com o mesmo guitarrista. Só que a gente não pegou esse andamento. A gente pegou tudo ao mesmo tempo. Chegou com o histórico fechadinho. E ninguém entendia nada, porque a gente não sabia a ordem das coisas, porque a informação não vinha com cronologia. Então a gente teve que meio que montar essa cronologia, porque pra ver um clipe, a gente tinha que baixar no Kazaa. Não tinha YouTube lá no comecinho. Nossa, real. A gente tinha que baixar no Kazaa o clipe, e ficava uma semana baixando, e eu tinha vários clipes gravados. Daquela qualidade super granulada. Super granulada. Então assim, a minha adolescência de rock, embora eu sempre gostasse de rock, Cranberries, Guns N' Roses, enfim, sempre fizeram parte, mas dos 17 pra frente, né, posso dizer, 16, 17 pra Sim. frente, era muito Malice Mizer, Jering Grey, as bandas que faziam apresentação de anime assim, também. Uma coisa que a gente pode falar, que é, não sendo uma fangirl, mas assim, a gente pode ser um pouco, né, porque afinal de contas a gente falou, a gente tá falando tanto que a gente foi nesses eventos e tudo, existe uma coisa também da cultura asiática, não só a japonesa, que é a primazia pela excelência. Então, essas bandas também tinham uma qualidade técnica muito grande. Os bateristas e guitarristas e tudo mais, era tudo muito bom, sabe? Tanto que até tem um artista que eu até acompanho até hoje, que é o Miyavi. A galera sempre comparou ele muito, tanto na voz e tudo mais, com o Marilyn Manson, né? E ele era um puta, sempre foi um puta guitarrista também e tal. Então, só que assim, infinitamente melhor que o Marilyn Manson em tudo que se propõe. Sim. O Miyavi é considerado um dos 10 melhores guitarristas do mundo. Eu não sei em qual posição. Ele é muito bom. O Miyavi eu vou em show até hoje. Tem show do Miyavi no Brasil, eu vou, porque é muito, muito maravilhoso. Ele é excelente. O Miyavi era de uma outra banda, que era... É Dian Gray. Não, não era o Dian Gray, não. O Miyavi era do... L'Arc-en-Ciel? Não, L'Arc-en-Ciel. Ah, é pior que tá vindo aqui, mas é um nome em francês também, mas não é L'Arc-en-Ciel. É... La Luna. É, não era. Luna... Ai, meu Deus. Era alguma coisa Luna. Era assim, eram três pessoas só. Ah, é porque eu tô com preguiça, mas vamos lá, vamos jogar aqui no Google. Bom, agora eu vou jogar, agora eu vou descobrir. Agora é uma questão de honra. Miyavi...
É... Visual Kei. Dule Quartz. Dule Quartz, que não tem nada a ver com Laluna. Dule Quartz, que não tem nada a ver com Laluna, mas existia uma Laluna também. Dule Quartz, o Miava era Dule Quartz, é verdade. Ele foi fazer isso. Carreira solo e infinitamente mais feliz. E arrasou, nossa senhora, pega eu. Nossa, perfeito, que homem. Inclusive, nossa, abriu foto dele aqui. E aí? Aqui. O Kagra. O Kagra era uma banda, o vocalista faleceu, eles chegaram a fazer show no Brasil. E hashtag eu fui. O Kagra era uma banda tão foda que eles uniam um tipo de música japonesa, que é Kagra, ao J-Rock. E Kagra é aquela música que as pessoas sempre que vão sacanear a música de japonês faz. Aquela coisa bem, bem sofrida. Então eles adaptaram isso de uma forma moderna. E era, tipo, incrível, incrível, incrível. Infelizmente, a banda acabou porque o vocalista faleceu. Mas... Ah, e eles faziam show com leque, tinha coreografia. Era tudo muito, muito preso nas raízes culturais. E era muito doido, porque era uma contracultura cultural. Eu gostaria de falar pra vocês que depois desse podcast a gente vai deixar uma playlist pra vocês, mas é mentira, porque eu já procurei a beça dessas bandas dentro do Spotify e não existe. Então, assim, boa sorte procurando. Procurei os clipes são maneiros. É, no YouTube é mais fácil. Inclusive, Larkin Ciel, que é uma banda super conhecida, super famosa, não tem mais os clipes no YouTube. Eu já procurei, não tem. Eles tiraram por algum motivo. Vamos lá. E aí, o que eu acho que é interessante também a gente falar é que essas bandas, elas tinham um hábito, e esse hábito eu acho que se perdurou para tantos outros lugares, que era o fan service. Sim. Que eu e Melissa, até eu tava verificando minhas fotos de fotólogo esses dias, que eu de fato guardei, a gente tem, tipo, umas 10 fotos fazendo fan service em lugares. Sim. Bons tempos que alguém pagava alguma coisa pra gente, né? Alguém dava atenção pra gente. A gente era jovem. É, tem isso. O fan service era basicamente, em algum momento do show, os membros da banda, homens, cis, héteros, ou pelo menos héteros declarantes, se beijavam. E aí o público ia à loucura. E aí você me pergunta, mas eles eram viados? Cara, eu acho que não tinha nada a ver com ser viado, na verdade. Eu acho que tinha a ver com chocar. Eu acho que era o mesmo efeito do Ozzy Osbourne pegando o morcego e arrancando a cabeça. Eu acho que pra uma galera de uma cultura extremamente conservadora, anti-viadagem, anti qualquer outra coisa, dois caras se beijando no palco. De vestido! Exatamente. De vestido. Às vezes nem montados, mas geralmente montados, eu acho que tinha um efeito bastante lacrador, destruidor e etc. Que era o que eles queriam mesmo, sabe? Então, mais uma coisa que pra gente que viveu essa quebra, era muito maneiro, sabe? Era muito importante, na verdade, que isso tivesse. Mesmo que não fosse sobre sexualidade, não fosse sobre gênero, é sobre outra coisa. Mas isso tava valendo também. Porque às vezes não é sobre essas coisas também, né? Às vezes também é sobre ter refrescos, né? A gente merece. E só pra terminar, falar sobre Visual Kei. Visual Kei foi tão importante, tão impactante culturalmente, que as primeiras bandas de K-pop imitavam Visual Kei. O Shinee, que é uma das bandas K-pop mais antigas, você pegar os primeiros clipes deles, eles têm um visual mais andrógeno, de cabelão, super trevoso, vestido couro e tal. O Big Bang, ele tem os clipes e tal. Fantastic Baby, por exemplo, ele parece muito J-pop ou J-rock. Tem muito uma coisa ali que eu falo, cara, eu reconheço isso de algum lugar. Porque, como já disse, e vou repetir num futuro próximo, quando a gente pode até falar sobre isso, K-pop é a ausência de originalidade, né? Então, exatamente. Eles precisavam copiar, eles e eles copiaram muito. Eles higienizaram o J-rock. Hoje em dia, você reconhece os elementos que estão aí, que são o quê? Os idols, que eles importaram a ideia de idol do Japão, né? E também o fanservice. O fanservice que existe até hoje em todas as bandas de K-pop, é herança do J-Rock. Então, aí sim, o J-Rock teve que botar vestido pro K-pop poder correr. A Yumi Hamasaki teve que cantar com aquela voz de esquilo durante anos, até pra que... Nossa, ela teve que cantar umas 80 aberturas de anime. Exatamente. Kodakumi. Blackpink.
Nossa, Kodakumi teve que fazer 7 eras diferentes. A Kodakumi é a Britney Spears deles, né? Porque ela tem a era Kling, ela tem a era Piranha, ela tem a era Evangélica. Sim. Pois é. Enfim. E aí, tudo isso é o pano de fundo de agora sim, vamos aos eventos de anime. Então você tem tudo isso enfiado num espaço alugado, onde, por incrível que pareça, tem exibição. Nos eventos grandes ainda tinha exibição. Onde sim. As pessoas que gostam de tudo isso vão se encontrar. E aí as pessoas vão se encontrar e elas vão se encontrar pra reconhecer seus iguais, elas vão se encontrar pra fazer pegação, elas vão se encontrar pra ouvir música, elas vão se encontrar pra comprar produto, elas vão se encontrar pra fazer cosplay. E aí, muitas drag queen e cosplay se encontram bastante pra mim. Nossa, bastante. Beijo, Ororo Ive. Ororo Ive também. Pra vocês entenderem como esse espaço era um espaço, abre aspas, seguro, fecha aspas, porque nessa salada, nesse caldo, nessa sopa, nesse missô, nesse lamen, não dava merda. Não dava merda. Agora, não dava merda, porém, tinha uma coisa, que era os anos 2000. E nos anos 2000, não existia noção de idade que a gente tem hoje em dia. Não, realmente. Então, não. Você tinha no mesmo ambiente adolescentes de 12, 13 anos e uns marmanjos fãs de Star Wars. De 25 ou 30. E o que aconteceu? Né? Aconteceu esse encontro de gerações que, obviamente, deu em algumas merdas. Foi um espaço que eu sei que rolou facilitação para aliciador de menores. Certos abusos, né? Certos abusos aconteceram, não posso dizer que não, jamais direi que não. Aconteceu mesmo. Estamos sendo bem eufêmicos, na verdade, em relação a isso, porque o tema não é esse, mas assim, que rolou, rolou. Rolou sim. E eu não sei como é que tá isso hoje em dia, mas na época a gente não percebia essas coisas, né? Não, mas de qualquer forma eu sinto. Bom, primeiro, anos 90, grande caos, 2000, pior ainda. Então, assim, eu sinto que hoje a gente tá muito mais consciente sobre esses assuntos, sabe? Até porque a noção de maturidade, ela é muito diferente hoje em dia. A gente tem outras compreensões de que, tá, tudo bem, uma pessoa de 15 anos, ela pode parecer madura, não sei o quê, mas ela é uma criança, sabe? Tipo, esse tipo de coisa. Não, a gente mesmo não achava isso da gente na época, entendeu? E com isso... Não, mas nenhum adolescente acha. É. Nenhum adolescente acha. Todo adolescente acha que é maduro. Com isso, eu não estou passando pano algum para abusador, pelo amor de Deus, não é isso. Mas, assim, realmente era outra era e outra compreensão. Então, nos espaços de evento de anime, você tinha essa salada de gente fazendo um monte de coisa, que depois de uns anos atingiu um nível... Enorme, monstruoso, pois é. Monstruoso. E você tinha pessoas de todos os tipos, tamanhos, idades. E aí você tinha pai dessas pessoas nos ambientes levando criança. E era muito divertido, porque tinha uma gay vestida de visual kei, com um salto plataforma e meio arrastão, do lado da senhorinha levando o filho com um chapéuzinho do Pikachu. E, pasme, tudo bem. Não tinha problema nenhum. Era muito louco. Eu não me lembro de ter tido nenhum problema em evento de anime, de tipo, o pai saindo horrorizados. Foda-se. Também não, mas assim, sabe o que eu acho interessante também? Isso vem de uma época, e aí, de novo, somos velhas, né? Assim, a gente tem que ressaltar isso, porque constantemente essas memórias nos trazem isso. Era um momento em que não existia muita preocupação da perfeição. As pessoas só queriam fazer parte. Então, assim, eram cosplays ruins, né? Cos pobres, eu me lembro. E aí, nem relacionado necessariamente só a eventos de anime, mas... Amigas minhas que moravam em Petrópolis, sabe? Elas não tinham roupas maneiras e tal. E aí, na primeira ida que elas fizeram a um evento, compraram a primeira calça xadrez delas e não sei o que. Sabe essas coisas? E o quão significativo isso é também, sabe? Porque é o quanto aquele espaço pode te ressignificar até em estilo, né? Porque é isso, até aquele momento, aquele dado momento, você não tem nem noção de que tudo isso é possível, né? Porque você não tem acesso a essas coisas. Exatamente. E graças aos eventos de anime, nós descobrimos que existe uma coisa chamada yaoi, Yanshi. Ah, yaoi. Bom, isso na verdade, sim, é só mais uma extensão do que a gente estava falando sobre fanservice, né, na verdade. Né? Sim. Porque eu acho que tem a coisa do choque também, um pouco, né, não. Tipo, nessa... Yaoi não é feito pra mim. Vamos explicar. Yaoi são histórias que podem ser românticas ou sexuais, tá? Geralmente sexuais e muito pouco geralmente românticas. Geralmente sexuais. Não, mas tem os românticos também.
de homens. Então, são relações gays, ok? Ok. E as relações entre mulheres são chamadas de yuri. Antigamente, hoje é não. É aquela coisa sobre sociedade machista. Quem lembra das coisas de yuri? Ninguém. Não, mas tem uma coisa além disso. O yaoi não era consumido por homens gays nos anos 2000. Não, era consumido por mulheres, né? Por mulheres. As chamadas fujoki. Fujoki, né? Acho que sim. Eu não vou saber, eu não tenho esse repertório tão grande. Eu tava preocupado em dançar para. Peraí que eu vou lembrar o nome. É... Yaoi Fan Fujoki. Fujoshi? Fujoshi. Lembrei. Então, o yaoi, ele era voltado para mulheres e tem um termo que é um termo preconceituoso no Japão, mas que a gente usa aqui, que é fujoshi, que são essas meninas fãs obcecadas por relacionamentos entre homens. Homoafetivas. E não é um termo agradável, não. A gente usa aqui porque não tem contexto social. Mas se você chamar uma menina de fujoshi... A gente usa aqui porque a gente é assim mesmo, racista. Porque a gente é racista. Mas se você falar isso no Japão, dá porradaria. E hoje em dia, os yaois já são voltados para a comunidade gay consumir, principalmente o bara. E aí é isso, principalmente o bara. O bara são homens gordos e musculosos e ursos fazendo sexo enlouquecido. Tudo é muito seccionado, né? Isso é pra homem. Agora, os bichonês, afeminados, bonitinhos de traços finos, são consumidos pelas mulheres. Porque, enfim, o mundo é esse binarismo bizarro. Sim. É o que tem pra dizer. Mas, yaoi entra pra gente como também um espaço de pertencimento. Porque eu virei e falei, caralho, existem essas pessoas. Essas pessoas não só me acham interessante, como vão me aceitar. E aí, existiam salinhas de yaoi, que eram sua grande parte de mulheres, né? Eu acho que tem uma coisa sobre o yaoi também, que é, assim, obviamente a coisa do pertencimento, mas a explicação é que a gente não se relacionava com como os viados eram vistos na sociedade naquele momento, né? Dessa forma extremamente heteronormativa e tudo mais. Ou até mesmo os viados afeminados brasileiros também não conversavam tanto com o que a gente achava que era a gente. E aí veio esse universo tanto de anime, do, né, e de outras expressões, incluso o yaoi, e aí você encontra uma comunidade dentro dessa comunidade que fala essa língua, porra, muito melhor, né? Muito melhor. O que aconteceu pra mim, na época do Orkut, Deus o tenha, melhor rede social que já existiu. Melhor rede social, nossa senhora. Nossa, muito bom. O polonês que inventou, parabéns pra você. Nossa, meu sonho era o Orkut voltar. Enfim, no Orkut existia a comunidade Yaoi Brasil, que era a segunda maior comunidade LGBT do mundo. E aconteceu de eu ser moderador disso por algum motivo que eu não me lembro qual é. E aí o que aconteceu? Sei qual era o motivo, porque você se meteu, como era de se esperar. Não, gente, não sei, eu não sei. Porque, não, na verdade, eu acho que eu fui num dos primeiros Anime Friends, na sala do Yaoi, aí fiz amizade com as pessoas, eu era mais velho do que a maioria. Você fez amizade com o Link? Era Link? Não, o Yue. Era o Link, o louro falso de farmácia que fazia cosplay de Link, era ele. Não, eu fiz amizade com o Yue, que eu não sei por onde anda, beijo pra ele, tudo de bom. O Yue acabou herdando isso de alguém, e com a Sky, beijo Sky! Sky maravilhosa. Beijo Sky, ai que saudade, caralho! Sky maravilhosa. E aí me botaram lá porque eu era mais velho do que a maioria das pessoas e tinha dois neurônios, né? Que era uma coisa também importante. Sempre a tia velha, né? Não, eu acho que eu ia falar Sky, o ícone GLS, porque de fato... De fato. E no Rio de Janeiro eu comecei a organizar, na experiência também do MAP, que a gente ia pros espaços de parque, os piqueniques da Yaoi. E nos piqueniques da Yaoi, se falava sobre tudo, menos Yaoi. Assim, os piqueniques da Yaoi eram, de novo, esse espaço onde... Seguro. Onde LGBTs, de modo geral, iam, que gostavam de cultura japonesa, ou se identificavam com quem gostava, sem isso também, frequentavam. E era, tipo, eu sempre marcava de dia num parque público, a gente levava comida, eu não permitia que as pessoas bebessem álcool, porque era tudo menor de idade, até eu ir embora. Depois que eu fosse embora, foda-se, que eu não sou mais organizador. Mas eu falava isso. Vocês que lutem. Não, mas eu falava isso, gente, eu tô estudando pra ser professor, eu não posso ser pego com o menor bebendo. Isso Sim. era muito... Teve uma vez que isso não foi respeitado enquanto eu tava lá e eu arrumei um barraco. Então, assim,
Muito foi respeitado, dava tipo 5 horas, 6, eu ia embora, porque eu já tava cansado, e largava lá as pessoas fazendo o que elas quisessem. Mas durante esse processo, as pessoas levavam comida mesmo, era um piquenique mesmo, a pessoa levava comida, tinha uma roda de apresentação. Era muito divertido. Era muito divertido. E era um uso do espaço público, eu virei até TCC de um amigo, era um uso do espaço público que as pessoas perguntavam, mas você não tem medo de levar esse bando de crianças? Eu falo, gente, se eu tiver medo de levar eles pro parque, acabou a vida, de dia, sabe? E eram parques assim, sim, os lugares que a gente fez aqui no Rio, pra quem conhece, Parque Guinle, Parque Laje, Parque Laje. É melhor vocês fizeram uma vez na Lagoa, não foi? Fizemos na Lagoa, na Quinta da Boa Vista, no Museu da República também, né, da minha herança do MAP. A gente fez em vários lugares da cidade. A gente fez o piquenique na Floresta, sim, Tijuca umas duas vezes, tinha que subir a trilha lá. A gente fez no Horto, que era, não era o piquenique, era a trilha. Enfim, a gente fez bastante coisa. Foi muito bom pra mim, me ajudou muito. Organizador, né? Não só organizador, mas orador também, porque eu que fazia tudo. Então, eu fazia apresentação, sim, eu organizava. Me ajudou muito como professor, acho que me ajudou como drag queen também, de apresentar show, essas coisas, porque... Total. Essa figura que centraliza... Centraliza, mas tem que ter jogo de cintura. Eu sei que tem muita gente que até hoje te vê como esse, com esse lugar, assim, de uma pessoa do acolhimento, sabe? Por conta dessa época. Sim. E assim, depois de um tempo, você começa a pegar uma responsabilidade, porque, de fato, aquelas pessoas estão olhando por você, sabe? Estão prestando atenção em você. Eu vou te falar uma coisa que não sei se você já chegou a pensar sobre esses eventos. Porque assim, mesmo que esses eventos... Pra alguns, eu não sei se isso é verdade, tá? Mas essa é muito mais uma teoria do que qualquer outra coisa. Mesmo que esses eventos fossem sobre a pegação pra alguns, pra algumas pessoas, ele oferecia uma oportunidade única de que você pudesse conversar com essas pessoas. Porque pra gente, dessa época, por exemplo, como a gente falou no vídeo dos aplicativos, era muito... Eu preciso fazer o sexo, e esse sexo tem que ser escondido. Ou seja, não tem diálogo, não tem nada. É através, geralmente, de bate-papos, etc. E é pá, é pum. Só que assim, isso não te ensina a se relacionar com pessoas, sabe? Isso não te ensina a ter qualquer tipo de interação que não seja sexual com pessoas. Então assim, eu sei que nos piqueniques a galera se pegava. Mas pelo menos assim, tinha um momento de uma certa humanização desses processos, sabe? Depois de um tempo eu comecei a fazer rodas de conversa com eles. E tem um menino que falou, isso é real, ele virou pra mim depois de anos, falou, olha, eu tava passando por uma época muito difícil da minha vida, do processo de aceitação, quando eu comecei a frequentar os piqueniques. Eu lembro desse dia. Eu já tava falando sobre a aceitação dos pais. E tinha um garoto que queria muito pegar ele. E o garoto tava, tipo, trepado nele igual uma preguiça, e ele, não, peraí que eu quero ouvir, e tal. E ele, tipo, ficou ouvindo todo mundo. Ele falou, ah, graças àquele dia, eu... Tomei coragem. Eu trepei no menino. Trepou com o menino depois, bastante, inclusive. Mas graças a esse dia, eu fui falar com a minha mãe. E assim, de um processo de achar que eu ia ter que me matar, por um processo de aceitação da minha família e tal, foi a ponte entre esses dois espaços. Foi aquele dia no piquenique, aquela conversa foi muito importante. Então assim, às vezes, quando eu tô muito deprimida, eu viro e falo, não, pelo menos eu ajudei uma gay a ser uma gay melhor, mais feliz. Entendeu? Então eu vejo... Sim. Eu encontro essa gay hoje, ela ativa automaticamente um lugar muito, muito afetivo pra mim, quando eu vejo essa gay. Falar, ah, essa gay aqui, ela tá viva ainda, que bom. Eu batizei esse furico. Ai, queria ter batizado mais. Mas enfim, então é isso. Pra quem tá ouvindo a gente, vocês entenderem, quem não é de efeito de anime, quem não é nerd e tal, entender como é que esses espaços de nerd podem ser inclusivos. Não são sempre. Existe muito nerd reaça. Existe muita gente da época do MAP, desses encontros que a gente ia... que eu cortei em relação, que são extremamente reaças. E é muito louco, porque todas as narrativas, ou quase todas as narrativas de heroísmo, são de esquerda. Porque são narrativas contra a opressão. Sim. São narrativas contra a maldade, contra o império, contra o fascismo, contra o preconceito, sabe? Harry Potter é sobre nazismo, Star Wars é antifascista, X-Men é sobre preconceito de raça, classe, cor, credo, enfim. Aí eu fico muito chocada como é que nerd... Porque nerd é um bicho burro também, por natureza, né? Como diz a Máxima de Melissa, é uma verdade universal da qual não podemos fugir, que as pessoas são, a princípio, burras! E elas não entendem o que elas estão consumindo. Então, nesses espaços... Elas estão assistindo, não conseguem ver um palmo na frente do rosto, né? Então, só quer ver a porradinha.
Mas nesses espaços que são extremamente preconceituosos, sim, existe esperança, fé e comunidade da qual eu posso, e eu nunca neguei que sou otaku. Falo até hoje, embora não seja mais tanto, porque eu tenho um orgulho otaku muito grande, porque foi uma comunidade que me recebeu muito bem, num momento muito específico. E que te deu a oportunidade de receber também, né? Sim, foi uma troca muito grande. Eu acho que é isso, eu acho que não é só sobre tomar, né? Porque é isso, eu acho que em muitos aspectos a gente acha que alguém tem que lidar alguma coisa, mas aí você começa a perceber que você também pode oferecer alguma coisa pra outros, né? Na mesma intensidade ou até mais do que você imaginava e do que você recebeu. E é isso que eu acho que tem uma potência do caralho. E com isso a gente encerra, porque foi belíssima, amiga. Olha, achei babado. Olha só, eu fui acusado da última vez de ser meio coach, mas assim, não dá pra não ser, caralho. Tem gente se matando aí. Tem gente desesperançosa da vida. Sim. É o mínimo que a gente pode fazer. Tem gente desesperançosa da vida. Por exemplo, eu. Eu sou uma das que tá desesperançosa da vida. Enfim, terminamos então nosso tema. Vamos aos nossos quadros da semana. O primeiro quadro da semana é irritações insignificantes. Incômodos insignificantes. É isso, perdão. Eu que dei a porra do nome do quadro, eu não lembro do nome. O que te irritou, amiga? Tem que pensar, de fato, porque... Nossa, eu acho você tão calma. Eu tenho tantas coisas que me irritaram. Eu tenho que escolher... Então, mas... Eu tenho que escolher qual das coisas que me irritaram que foram insignificantes, né? Porque a maioria não é. Não, então, a parada é... Muitas coisas me irritam constantemente. E aí, se eu ficar me segurando a elas, eu tô fudido, porque aí eu vou ficar irritado a semana inteira. Então eu evito. Mas, não, fala aí a sua que eu vou pensar aqui numa... Não, agora eu também tô pensando. Peraí, que eu tenho que filtrar qual das irritações. Eu pensei em várias. E acabou que eu não escrevi nenhuma. Ai, Jesus! Maria José. Mas vamos lá. Tem irritação. Nossa, Nossa, eu sei uma irritação que é zero insignificante, mas eu faço questão de falar. Fala. O parecer do Ministério da Cultura sobre o Festival de Jazz. Ai, faz. Vai na fé. Gente, olha, não quero nem fé nenhuma. Porque, assim, o nosso Ministro da Cultura maravilhoso, ou sei lá qual título que deram pra ele agora, no parecer, dizendo que o Festival de Jazz não poderá ser sancionado, ou seja, ajudado financeiramente pelo governo federal, pelo único motivo de que música deve ser feita para louvar a Deus, é uma coisa nesse caminho aí. E aí você fica, estado laico, né, gente? Que loucura, eu fico passando mal. E aí, a notícia boa em relação a isso é que, eu confesso que eu nem sou tão fã dessa pessoa, mas fiquei muito surpreso positivamente que Paulo Coelho resolveu financiar o Festival de Jazz e falou... Que ele faz questão que o festival seja antifascista e democrático. Exatamente, olha só isso. Então, e antes já tem. Gente, seu incômodo quanto é o grande elogio para Paulo Coelho. Olha, parabéns, Paulo Coelho. Seus livros são um lixo, mas você é maravilhoso. Estamos aqui. Não, eu aprendi a gostar do Paulo Coelho pessoa, sabia? Eu acho Paulo Coelho pessoa, não escritor. Separar a pessoa da obra, eu acho Paulo Coelho interessante. Se você pensar bem, o Paulo Coelho foi entregue para a ditadura pelo Raul Seixas, a gente tem uma situação aí muito doida, porque a gente acha um artista incrível a pessoa escrota e o artista escrota... Delator, né? É, tipo, então, delator. A pessoa escrota a gente tem como artista incrível e o artista ruim, na verdade, é uma pessoa interessante. Então, às vezes, tem que separar mesmo a pessoa da obra pro bem da pessoa, não da obra, né? E que mais do que isso, né? Esses dias eu tava revendo um vídeo da época de Dilma como ministra da casa, e ela falando sobre que não existe verdade na ditadura. E como ela se orgulha de ter mentido quando foi presa na ditadura. Então eu fico pensando, agora me dá uma certa reflexão sobre Paulo Coelho, né? Se ele foi pego, o que ele não passou? E isso se reflete na reação dele em relação ao Festival de Jazz. Então, olha, Paulo Coelho arrasou. Anne Rice diluída, sim. Mas uma pessoa maravilhosa. Ai, meu Deus. Tá, meus pequenos incômodos. Eu me incomodei com tanta coisa essa semana que eu vou até olhar meu Twitter. O meu Twitter vai me dizer. As coisas estão rápidas, né? É, que as coisas vão acontecendo. E aí a gente fica meio assim, né? Eu estou bem assim. É.
Ah, não! Meio incômodo, insignificante, já sei qual é. É Special não ter sido indicado ao Emmy e Emily in Paris, sim. Isso me incomodou bastante. Nossa, Emily in Paris ter sido indicado depois de ter sido sofrido todo tipo de crítica em relação, inclusive, à xenofobia. Nossa, parabéns, Emily. E aí Special, que é uma série super bacana, pra mim foi uma das coisas mais sublimes que eu vi esse ano, não recebeu nenhuma indicação. Eu acho que é uma série que foi muito curta, né? São duas temporadas bem curtas. A primeira tem, tipo, episódio de 20 minutos. E ela conseguiu fechar uma história melhor do que Grey's Anatomy, que também não é difícil. Mas, enfim. Aí, meu incômodo insignificante essas premiações tenebrosas. Mas, pelo menos, MJ Rodrigues indicada. Sim, mas aí eu vou falar outra coisa. Meu elogio é pra MJ Rodrigues. Porém... Pequenos elogios. O seu foi Paulo Coelho, o meu é pra MJ Rodrigues. Porém, eu acho... bizarro ela ter sido indicada num texto tão ruim. Se ela vencer, eu acho que perde um pouco o brilho da vitória, porque pra mim vai ser Tolkien, porque o texto dessa temporada de Pose é muito ruim. A personagem dela... Mas então, mas Hollywood é conhecido por dar prêmios no momento errado. Ah, é verdade, tem isso. Né? Porque... Então, assim, você tem vários filmes em que, por exemplo, assim, tipo, o segundo Oscar da Bette Davis... Ele foi dado no ano seguinte que ela devia ter ganhado. Mas eles reconheceram e deram pra ela pra um filme que era nada a ver. Ah, a Jennifer Lawrence também, né? A Jennifer Lawrence ganhou o Oscar por aquele... O Lado Bom da Vida. Porque não puderam dar no ano anterior por Inverno da Alma. Que ela tá perfeita. Que é um filme indie, que foi o primeiro filme dela, né? Enfim, tá muito bom. É, pode ser isso aí, sim. Mas, nossa, o texto é muito ruim, coitado do MJ Rodrigues. Talvez se Pose tivesse mais temporadas, o que felizmente não tem, eles dariam mais pra frente também. Como essa é a última temporada e não tem mais pra onde fugir, eles não tinham muito o que fazer, né? Então, ou dá agora com o Tolkien, porque a gente não pode ignorar o fato de que isso tem camadas muito grossas de Tolkien. Sim. Mas, ao mesmo tempo, pensando no corpo do trabalho, faz sentido. É verdade. Bom, Yanchi, você fez uma coisa de jovem essa semana? Porque eu fiz! Eu fiz uma coisa super de jovem. Eu viajei com a minha família, o que pra mim é uma coisa hiper de jovem. Tipo, viagem pra outro lugar, sabe? Tipo, pegamos todos vários carros, minha mãe, o marido dela e todos os vários filhos deles. E fomos para a serra. E aí, eu fiz trilha, pulei na cachoeira congelante... Me senti muito jovem. Talvez eu tenha me arrependido posteriormente. Talvez. O meu joelho, aquele prejudicado, já não é mais o mesmo do que quando eu fui. Mas mesmo assim, eu estou muito feliz em relação a isso. Então, fiz uma coisa de jovem e recomendo fazer coisas de jovem. Essa coisa de jovem de viajar, ou quando possível, gente, e na segurança. Nesse caso, era isolado. O lugar, eu digo, isolado. E se dá a oportunidade de fazer coisas que talvez pareçam não a sua cara. Tipo, porque eu fiquei impressionado com a quantidade de pessoas que comentaram nos meus stories. Você, no mato, fazendo trilha? Meu Deus! Eu tipo, gente, olha, eu realmente gosto disso. Só não fico postando isso, mas eu curto. Nem sempre estou montado. Ah, não, eu gosto muito disso, das pessoas que acham que a gente anda montada, né? Minha coisa de jovem, Yanchi. Yanchi, eu fiz... Uma trend do TikTok. Gente! Ah, eu vi! Eu fiz! Demorou 4 horas pra fazer, sim. Eu, a Dana e o meu irmão mais novo, a gente sofreu várias porradas de TikTok pra aprender a fazer. Sim! Cara, foi um sacrifício terrível. Eu me senti muito velha, muito derrotada pela tecnologia. Sim, mas não importa, eu fiz. Então, se você está no TikTok, me procure lá, Melissa Lorange, que eu estou fazendo trend. Mentira, eu fiz uma só. Mas eu tô postando lá diquinhas de português no TikTok. Talvez nos próximos 3 meses role outra. Nossa, eu me senti muito jovem. Mas, na verdade, eu me senti muito velha, né? Porque eu fui derrotadíssima pela tecnologia. Enfim, chegamos ao fim desse podcast com a graça do Senhor, porque eu quero tomar meu banho, entendeu? E tomar meu remédio. Agradecemos a todos vocês que nos ouvem. Vamos pedir, então, que vocês nos sigam nas redes sociais, @velhasamargas no Instagram, e nas nossas redes sociais pessoais, que é Dinastia Xi e Melissa Lorange.
Estaremos aparecendo com alguns conteúdos. Tentem comentar nas coisas que a gente pergunta pra vocês, porque é muito importante, a gente se importa a beça com o que vocês querem e o que vocês pensam. Então, nos vemos na próxima vez. Um beijo, até a próxima! A gente se importa, sim! A gente se importa, a gente fica carente, pedindo comentário, pedindo participação, tá bom? Esse podcast provavelmente vai sair atrasado, porque a gente tá gravando ele atrasado, mas no futuro próximo nós vamos entregar toda sexta-feira. Eu juro, eu prometo. A gente acredita, pelo menos. A gente tem essa ideia. Um beijo, tchau! Beijo, gente!